Pessoal, esse aqui é um T7-245. Ele tá com o retentor da roda aqui estourado. Eu vou fazer a troca desse retentor aqui. Se você nunca fez uma troca dessa de retentor, acompanha aí para você aprender a trocar dessa vez, beleza? Vou estar mostrando aqui todo o passo a passo da montagem, da desmontagem, beleza? Então acompanha aí, galera. Aí, galera, já tiramos aqui o pneu. Aí a gente vai soltar aqui a barra da direção. A gente vai tirar o dreno do óleo, vai tirar aqui todos esses parafusos para nós derribar o óleo. Depois de tirar o óleo, nós tira essa tampa para soltar a trava do eixo que tem aqui. Depois nós tira os parafusos dos pinos, tanto do pino aqui da parte de cima como o pino aqui da parte de baixo, e também o pistãozinho da direção. A gente solta ele é seguro aqui por esse parafuso e uma travazinha aqui embaixo. A travazinha não tem mais, tem só o parafusinho aqui que pega a chave 13. Tira aqui os dois pinos e aí a gente amarra ela aqui. A gente pega ela aqui com a girafa, consegue puxar ela facilmente, beleza? Então eu vou tirar aqui o óleo, esses parafusos, derribar o óleo, soltar a trava, mostrando para vocês aí no passo a passo. Aí, galera, já removi a tampa. O palco aqui tá no ponto de ser trocada, que fizeram uma maldade com ela aqui, com a talhadeira. O certo, pessoal, não é bater nessas polcas. Não sei quem foi que fez essa maldade aqui. Primeira vez que eu tô desmontando essa roda. Mas assim, a gente tem que ter a chave certa pra cá. Esse negócio de bater com talhadeira aqui nunca deu certo. Mas enfim, aqui, pessoal, quando a gente vai trocar esses retentores aqui, ó, quando vai trocar o grande, o que vai aqui, aí a gente tira essa polca aqui, tira essa roda dentária aqui, e você já consegue arrancar essa peça aqui, deixando o conjunto montado no lugar. Você tira só daqui pra cá. Agora, como eu vou trocar os retentores de dentro aqui, ó, eu não vou mexer aqui. Ou seja, essa polca vai ficar quietinha aqui no lugar. Eu vou tirar o quê? Eu vou tirar essa trava. Vou tirar essa trava aqui. Vou puxar essa engrenagem para mim poder pegar o conjunto completo, sem ter que tirar isso aqui, sem ter que desmontar aqui. Porque se eu abrir aqui, vai ter que trocar esse retentor grande. Como eu não vou trocar o retentor grande, vou trocar só os de dentro, então não tem por que eu desmontar isso aqui, certo? Tirar a trava, puxar essa engrenagem, tirar aqui os parafusos de cima, o pistãozinho aqui, e aí a gente já pega o conjunto completo. Bom, galera, a gente já tirou aqui já a peça. Vou ter que tirar esse eixo aqui para levar no torneiro, que estragou aqui a vedação. Aqui a pista do retentor. Pra vocês conseguirem sacar esse eixo aqui, pessoal, não é só puxar ele. Ele tem uma trava aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês a trava dele para poder sacar ele. Para você sacar ele, tem esse parafuso aqui, ó. Você vai folgar essa polca e com a chave de fenda você tira o parafuso. Aí você consegue puxar o eixo, certo? Desse lado aqui, foi só o retentor mesmo, só sacar aqui os retentores normalmente. E tornar a colocar outros novos. Vamos ter que trocar o pino também, que o pino estragou aqui na hora de tirar. Esse pino aqui é ruim para tirar, viu, galera? Ele não é brincadeira, não. E aí, a gente batendo nele aqui, ele estragou. Vamos trocar esse pino. Tirar aqui para arrumar a pista do retentor. E desse lado aqui é só trocar os retentor mesmo. E aí já vamos montar ela de novo. Beleza?